4, 3, 2, 1. Bora! 80, chicane pela esquerda, simples. Sai em direita 4. Logo, direita 4. Sai aqui, direita 4, logo esquerda 0 e fica. Esquerda 0, fica 20. Direita 2, 20. Direita 2 é 30. Para a esquerda 5 pelo meio. Fecha em 2, atenção à saída, 50. Fecha em 2 aqui. Atenção à saída, 50. E atenção ao topo pela esquerda. A travar forte, direita 2. Sai a fundo, 20. 2, sai a fundo, 20. Para o topo, 50. Esquerda 1. Topo 50, esquerda 1 no sinal. Sai a fundo e fica. Direita 3. Abre e fecha, 20. Segura um bocadinho aqui, boa. Direita 4, ligeiramente tarde, 30. Esquerda 5 mais, fica ligeiramente tarde. Para a direita 4 mais rápida. Entra tarde, 50. E lá embaixo, chicane simples pela esquerda, sai. Direita 5 menos, a fundo, 100. 100. E cedo, direita 1, na parede. E sai, faz bem aí. Sai, esquerda 5 a fundo, a fundo, a fundo, tudo a fundo. 50. Esquerda 6, 20. Para a direita 4, curta. 4, curta e fica. Para a esquerda 4, a travar logo. Direita 2, abre e fecha em 1. 30, atenção aqui no 1. Faz de uma vez só. Chicane simples pela esquerda. Direita 4, logo. Para a esquerda 0 e fica 20. 0, fica 20. Faz bem, faz bem. Direita 2, 30. 2, 30. E esquerda 5 pelo meio. Fecha em 2. Atenção à saída. 50. Fecha aqui em 2. Atenção. Topo pela esquerda. A travar forte. Direita 2. Sai a fundo. Faz bem. 46 rápido. 20. Para o topo. 50. Esquerda 1 no sinal. Esquerda 1 no sinal. Sai a fundo e fica. Para a direita 3. Abre e fecha. 20. E direita 4, ligeiramente tarde, 30. Para a esquerda 5 mais, fica ligeiramente tarde. Para a direita 4 mais, entra tarde, rápida, 50. E lá embaixo, chicane simples pela esquerda, sai direita 5 menos, a fundo, 100. Está feito, bora. Cedo, direita 1, na parede, e sai. Sai rápido dela, entra manso e sai rápido. Esquerda 5 a fundo, 50, bora, bora, bora. Esquerda 6, 20. E direita 4, curta e fica. 4, curta e fica. Para a esquerda 4, a travar logo. Direita 2, abre e fecha em 1. 2, abre e fecha em 1. 30. Chicane simples pela esquerda. Direita 4. Logo, esquerda 0, 30. E vamos em frente desta vez. Bora, bora, em frente, abra, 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 sempre em frente. Direita 6, logo esquerda 6, 100 para o final. Tá bom, Pedro.